Família, para ter 3 pessoas, mini trailer com banheiro, a gente tem a solução, que é o Jornada 3 Mini. Então vou apresentar para vocês e primeiramente não esquece de dar um like, se inscrever no canal e entrar nas nossas redes sociais e acompanhar o nosso trabalho. Hoje a gente está aqui no Campestre Parque para gravar o vídeo desse mini trailer para vocês. Então, Jornada 3 Mini vai para Santana do Livramento, para o Celso e a Miriam, um casal super bacana que resolveu comprar um mini trailer por causa do espaço, tanto é que a gente tem um climatizador um pouquinho diferente para eles, né? Vou mostrar para vocês, por causa da limitação de altura. Então, você que tem limitação de altura, o total dele no padrão com climatizador convencional com reservatório embutido é 2,20 m. No caso deles, a gente conseguiu deixar com 2,10 m com a troca do modelo de climatizador com reservatório separado, que eu vou mostrar para vocês. Mas aqui fora, vocês já podem ver que tem alguns opcionais, né? E alguma mudança já no projeto do Jornada 3 Mini. A gente está aperfeiçoando conforme as demandas dos clientes, né? Então, o que a gente tem primeiramente? Essa televisão, aquele suporte biarticulado que vocês já sabem que a gente trabalha no Jornada 2, no Teardrop, a gente conseguiu colocar ele de uma forma que ele também saia para fora. Então você tá aqui na sua mesinha, embaixo do toldo que acompanha a montagem padrão, põe a cadeirinha, consegue comer, almoçar, assistir uma série, assistir um vídeo no YouTube da Scorpion Trailers, né? Então a gente tem bastante comodidade com essa televisão. E ela vai entrar para fora ao natural e depois a gente recolhe o suporte ali. E vocês podem entrar e sair a hora que quiser. Então ela ficou perfeita o ângulo aqui de giro dela para que você consiga assistir dentro e fora. Então quando você estiver na cama, vocês vão ver que ela vai ficar perfeita para vocês assistirem, né? Aqui na cozinha, o que a gente tem? Primeiro, que a gente tem esse tampão de vidro belíssimo, que a gente consegue utilizar como mesa de apoio também quando a gente não estiver cozinhando. Então aqui a gente colocou alguns pertences, o controle da televisão. Então imagine que vocês não estão cozinhando, ela está como mesa de apoio. E a modificação que eu falei para vocês que a gente fez foi essa tulha, que ao invés da tampa abrir para baixo, como nos outros dois, a gente colocou abrindo para cima também para fazer de mesa de apoio e para colocar a louça na hora que vocês forem lavar aqui na pia, que fica sem o apoio. Por mais que o cliente tenha a opção de ter uma mesa dobrável como essa, né? A gente tem também uma forma rápida de vocês acessarem, então parando em algum lugar de passagem, não querem montar tudo, então vocês podem cozinhar e utilizar essa tampa de tulha como mesa de apoio. Então é um barato que eu acredito que você vai gostar, você que está pensando, né, em já formalizar o seu projeto conosco. E a ideia desse laranja boreal aqui também, né, a cor do conhecimento, que eles gostaram para personalizar o trailer deles. Também você vai poder personalizar uma cor que lhe agrade, né? Seja para combinar com o seu espírito, com o seu carro, com o time do coração. Então tudo isso a gente consegue personalizar para vocês. E lembrando que o nosso chassi é galvanizado, totalmente galvanizado, fabricado pela Scorpion Trailers e equipado com álcool. No caso desses clientes, eles optaram em colocar o sistema de freio como item opcional. Vou mostrar aqui para vocês. Então, sistema de freio álcool, né, que é super importante. A gente diz que segurança, ela é um investimento, não é um gasto. Então a gente consegue pôr o sistema de freio aqui na frente. E aqui, gente, tá uma outra novidade. Aqui dentro tem um ar-condicionado, ou seja, a parte externa do ar-condicionado fica dentro dessa tulha, super ventilada, protegida, e dá esse melhor acabamento aqui na parte da frente. Então esse layout fica mais interessante. O cliente solicitou para que a gente, um desafio, né? Porque a gente recém estava fazendo a modificação do projeto e o nosso Jornada, né? O Marco Jornada, que é o idealizador dos nossos projetos, ele é o cameraman, tá ali fazendo um joinha. Então ele, né, trocou uma ideia com o seu Celso e ele largou o desafio: faz uma tulha para esconder esse ar condicionado, que eu acho que vai ficar muito bacana, porque ele gostava muito de Jornada 2
preferiu o Jornada 3 Mini por causa do banheiro, só que uma coisa que ele sentiu falta nesse modelo foi a tulha. Então, o Marco quebrou o cabeção ali e conseguiu fazer essa tulha belíssima pra gente. E quem quiser pôr o ar-condicionado, que é opcional, vai conseguir pôr essa tulha aqui também, tá bom, pessoal? Vou mostrar pra vocês um pouquinho do outro lado. Aqui no lado esquerdo, alguns vão dizer que é inveja, mas na verdade é porque ele não fica manco como a gente gosta de falar, né? Então, a portinha, pra não ficar com ciúme, a gente colocou o mesmo suporte no lado esquerdo. Então, facilita pra acessar o botijão de gás que a gente tem aqui dentro no lado esquerdo. Aqui vocês vão conseguir ver bem que a tulha atravessa e ela é enorme. Total largura do trailer, 1,95, tá? E aqui fica fácil de vocês mexerem no gás, ligar o gás e também colocar a parte de extensão e mangueiras aqui. Um outro detalhe que a gente tem aqui, vou pegar o celular do Marco emprestado um pouquinho. A gente tem uma tomada 12 volts ali que o cliente vai colocar um calibrador de pneu ou algum outro equipamento que necessite dessa tomada 12 volts. A gente também tem lá no outro lado, da tulha da cozinha uma tomada 12 volts e uma tomada 220 para utilizar aquela chaleira elétrica como apoio ou uma panela elétrica, algum outro equipamento que vocês necessitem, né, na cozinha ali. Aqui a gente tem um aquecedor, nos outros trailers eu já mostrei para vocês. Então vocês conseguem fazer a mistura de água também por aqui, tipo inverno, verão, né? E depois tem um misturador dentro do banheiro e água quente na torneira da pia, que eu vou mostrar para vocês depois. Esse cliente pediu uma duchinha externa, ela não tem aquecimento, porque eles têm um cachorrinho que vai viajar com eles, ou quando eles gostam de muito pescar, ir para a lagoa, então eles querem lavar os pés e não sujar o trailer dentro. É um opcional que a gente oferece também. Aqui a gente tem a entrada de água e de energia no lado esquerdo, para não atrapalhar vocês lá no lado do uso do todo, né? E a personalização aqui vocês conseguem ver de uma maneira mais completa. Aqui em cima também a gente tem a saída de ar do aquecedor, né, para fazer a ventilação do suspiro que precisa. Nesse caso, eles não optaram em manter a janela padrão do banheiro. Eles têm uma claraboia com iluminação, exaustão e ventilação. Então a gente suprimiu a janela deles porque eles trocaram pela claraboia. Isso é um opcional que a gente tem para oferecer para vocês. Sinalização do Mercosul aqui embaixo, né, vermelha e verde. Tem nos dois lados. E aqui, pessoal, a gente tem o step com suporte aqui, nossa traseira que ficou belíssima. E a nossa traseira aqui, eu sou suspeita para falar que eu gosto muito, né, desse layout que ficou aqui atrás. As quatro sapatas niveladoras que a gente tem no trailer, tem duas atrás e duas na frente, são álcool também. Então, totalmente equipado com álcool. Vou mostrar para vocês o fechamento do todo. Então, aqui a parte do fechamento de todo, que é um item opcional. E no caso do Jornada 3 Mini, a gente tem como item opcional tanto o fechamento de todo quanto o piso. Então vou mostrar para vocês. Aqui na parte lateral do trailer, a gente tem uma porta. E nessa lateral esquerda, a gente tem mais uma porta. O anexo também compõe mais uma porta bem grande, que ela vai pegar a porta lateral de entrada e a nossa cozinha. E o outro detalhe é que esse cliente tá com o piso, que também é um item opcional. Então, esse piso faz todo envelopamento em volta da área externa do trailer. Então, friozinho, vento, você consegue ter bastante conforto. Hoje tá ventando um pouquinho aqui, beira de lagoa, tá frio. E mesmo com tudo aberto, já dá uma segurada legal no vento, a gente consegue ficar com bastante conforto aqui. E se tratando de frio, a gente até dá uma ideia, né? Tem lareiras ecológicas que dá para colocar aqui na parte do anexo, ou o próprio ar-condicionado que tem nesse trailer, que ele é quente e frio, também deixando tudo fechadinho, a gente consegue ter um conforto térmico bem bacana para dias de frio. Então aqui a gente colocou uma mesinha aqui dentro para vocês verem que o todo realmente é bem grande, ele tem 2,5 metros de largura por 2,5 metros de comprimento. Então a gente tem um super espaço aqui. E aqui para você cozinhar com bastante conforto, com todo esse arejo, né? Então essa janela no lado direito aqui do anexo, ela não abre, ela só com a tela mosquiteira. Ela vai ventilar, vai dar um bom conforto para vocês. E aqui para cozinhar, a gente tem essa cuba, né, com fogão importada na área externa. Então ela tem dois bicos para cozinhar e a nossa pia. E ela tem água quente,
já tudo funcionando direitinho. Então, ela te dá bastante conforto e ela tem uma cuba bem grande comparada à cuba do Jornada 2. Então, vocês têm bastante conforto para utilizar. Ó, água quentinha e bem quente, dá para colocar direto o chimarrão e tomar aqui, né? Por causa do nosso aquecedor de passagem, que é o mesmo que vai aquecer para o banho de vocês. Então, vou mostrar para vocês um pouquinho da parte interna. Aqui na parte interna, então, a gente tem a dinette. Ficou super confortável, ficou uma cama de 1,40 por 1,91. Então, internamente. Como eu comentei para vocês no outro vídeo, a gente tem como utilizar uma cama até aqui. Obviamente que esse painel dos fundos a gente teria que modificar, igual aquele que ficou com a máquina de lavar no fundo. A gente consegue colocar o frigobar no lugar da máquina de lavar, daí um frigobar de 45 ou 71 litros. E essa bancada aqui, a gente consegue deixar ela baixinha igual a dinette e fazer uma cama de 1,80 por 1,91. Então daria para botar 3 ou até 4 pessoas sem suprimir o banheiro. Ou até uma no corredor que tem 60 centímetros. Então é um corredor bem amplo que a gente consegue botar uma pessoa deitada aqui, uma criança, né? Fica super bacana. Essa dinette, ela é confortável. A gente deixa a escolha do cliente a parte dos colchonetes. Temos aéreos aqui bem amplos para guardar bastante coisa nos dois lados. Aqui a gente tem as janelas com o blackout e a tela mosquiteira, as três. E as três têm abertura total, porém a janela frontal, ela é um opcional no nosso modelo. A gente só vem com as duas janelas laterais e a frontal, como não são todos os clientes que gostam, a gente deixou ela como item opcional. Aqui a gente também tem um voltímetro para acompanhar o nível de bateria com entrada USB. Esse USB carrega em 12 volts. Aqui embaixo, pessoal, a gente tem um compartimento. Esse cliente optou em pôr duas baterias de 105 amperes. Ele tem um carregador de bateria e ele tem mais uma tomadinha aqui na tuba para o carregador. Então, aqui ficou, digamos assim, o banco de baterias dele, tá? Aí, nesse caso, vocês viram que a televisão está ligada, né? A gente tem um inversor aqui também, que eu vou mostrar logo em seguida para vocês. Aqui o espaço amplo. Essa mesa, ela gira. Então, super confortável para entrar, sair. Você consegue mexer nela com bastante tranquilidade. O ar-condicionado a gente colocou nessa posição, ficou com espaço amplo, mas a TV não vai ter problema nenhum com questão de umidade, porque ela vem bem para trás, então ela não vai pegar a umidade do ar-condicionado e é onde ela articula. Aqui também nós temos uma tomada com entrada USB no 220 ou 110, duas entradas de rede e duas entradas USB para ter bastante lugar para carregar celulares ou outros equipamentos. Vou mostrar para vocês o painel traseiro. Aqui a gente tem uma cama de um espaço bem interessante. Eu tenho 1,70 m, como eu falei para vocês. Estou deitada de uma maneira confortável e veja que sobra bastante espaço lá no final do meu pé. Eu durmo nessa posição. Então, veja que tem de 20 a 25 centímetros sobrando lá no final da cama. Então, vocês imaginem uma pessoa de 1,80 m, 1,90 m. É uma cama super tranquila para dormir, porque a gente não dorme totalmente esticado, né? Então a gente sempre na posição de deitar, mais ou menos assim. Então uma pessoa de 1,90 m vai super tranquilo. É, esse trailer tem 1,95 m de largura, então você vai ter um conforto nessa cama para deitar. E aqui também, ó, tem bastante espaço para cá, mesmo embaixo do armário, ó. Eu vou mostrar para vocês. Eu não vou ficar apertada. Olha o espaço que a gente tem aqui, tá? Então não vou ficar apertada para poder dormir. E é uma cama de 1,40. Então, uma pessoa um pouquinho mais espaçosa, um pouquinho maior do que eu, vai poder dormir aqui e eu aqui, ó. Então, veja que a gente tem, ó, espaço e eu tô super confortável. Olha o espação que a gente tem aqui. Então, é uma cama super confortável. E além disso, pessoal, aqui onde a gente tem elétrica, a gente tem um assento. Se um dos dois quiser levantar, sair da cama, vai, senta ali pra ir no banheiro. Não precisa desmontar a dinette. A gente tem um outro espaço sobrando pra isso. Então, vejo que é uma cama super confortável, né? Então, para quem tem dúvidas ainda se esse trailer vai ser bacana ou não, não fique mais.
tá? Eu tô mostrando pra vocês em bastante detalhes pra vocês terem certeza de que é uma ótima aquisição. É um trailer que tem tudo que você precisa em miniatura, inclusive a altura, a largura. Você enxerga pra trás do carro com a largura dele de 1,95. É super tranquilo, né? Então, pessoal, não esqueçam, né, de dar um like. Comenta aí embaixo o que, que você achou aqui dessa montagem, desse trailer, dessa apresentação, né? E a qualquer dúvida, entre em contato também com a nossa equipe de vendas. E a Scorpion tem, né, uma novidade para você. Você que comprar um trailer nosso, tá? Na hora de pegar, você vai ganhar 2 dias aqui no Campestre Park por conta da empresa para fazer o primeiro uso do seu trailer, para poder testar. Se quiser tirar dúvidas, a gente fica super pertinho, em torno de 30 minutos aqui do Campestre Park até a nossa fábrica. Então, por conta da empresa, você vai pegar o seu trailer, o seu Jornada 2, seu Jornada 3 Mini, o Plus, o Teardrop, vai pegar o seu trailer e vai acampar aqui. E aí, qualquer dúvida, você tem, dá um pulinho na fábrica, na saída daqui, e tira as dúvidas que você precisar. Tá bom, pessoal? Quem gostou, dá um like, dá um joinha, ativa o sininho, se inscreve no canal e não esquece, né, de entrar nas nossas redes sociais, que também estão aqui embaixo, para curtir o nosso trabalho.